Olá, bem-vindos, bem-vindas. Hoje para mais uma diquinha do Drica TV. Hoje eu quero mostrar para vocês, olha, é uma dica rápida, fácil, bonita. É um porta-tesoura, olha, temos uma almofadinha aqui de alfinetes, tá? Todo mundo tem uma tesoura, todo mundo precisa. Daqui a pouquinho, depois o molde vai estar disponível aí abaixo para vocês. E então eu vou fazer esse porta-tesoura. É legal até que eu tô guardando o meu cortador, tem a minha tesoura, tá? Tem três compartimentos, tá? Fica bem bacana, assim. Eu fiz com motivos de bonecas, assim, porque como eu faço bonecas, então meu ateliê fica todo decorado. Até queria mostrar para vocês, olha, é uns desenhos da Tânia. A Tânia até me mostrou aqui. É um tecidinho bem legal que a Igaratinga tá lançando. Então, se vocês gostarem aí, vão buscar na loja aí mais próxima de vocês esse tecidinho que é muito bacana aqui, ó. Ficou bem fofo, bem com os itens que eu gosto de trabalhar. Aí vamos lá, você vai precisar de manta R2 ou R1, tá? A mantinha que você tiver. Então, um tecidinho. Aqui eu tenho um e aqui eu tenho outro. Certo? Coloco os tecidos direito com direito. Pode ser um tecido um pouco menor, né? Aqui eu nem não cheguei nem cortar, que eu queria mostrar essa estampa lindíssima para vocês. Olha, tem as bonequinhas, ursinho. Fiquei muito apaixonada, então eu falei assim: não, vou trabalhar já hoje com esse tecido, que eu amei esse tecido, é da Igaratinga, tá, pessoal? Aqui vocês vão ter o molde, tá? Então eu coloquei manta, um tecidinho e o outro, tecidinho direito com direito. Coloco aqui o meu molde, vou no lápis aqui mesmo, ó. Tá? Porque eu vou, vocês, ou aquela canetinha que apaga com ferro, eu vou costurar aqui. Hoje eu só tenho um lápis aqui na minha mão, então eu vou riscar. Tá? Vou riscar aqui bem bonitinho. Aí fica legal. E o porta-tesoura é legal que o pessoal pode dar de presente, tá? Se sempre quer presentear uma amiga. Levar uma lembrancinha. Então, é um conjuntinho que fica muito legal, né? A tesourinha, um porta-alfinete. Eu vou alfinetar aqui. No molde que vocês vão receber aí, ó. Aqui, ó, do ladinho, ó. Eu tenho uma marquinha, ó. Certo? Tem essa marquinha. Nessa marquinha aqui, aonde vocês vão deixar aberto, tá? Aí, eu vou cortar. Eu vou cortar bem mal cortado, porque eu vou costurar primeiro em cima do risco. Tirar esse excesso aqui, foi pra lá. Deixa eu deixar aqui pra vocês verem que tá bem bonito. Então, eu vou costurar daqui, dou toda a volta até aqui. Pontinho comum, né? Vou colocar o óculos. Vamos lá. Uma fugidinha do meu risco ali. Eu costurei sobre o risco, certo? Vou tirar meus alfinetes, colocar aqui nessa mocinha bonita. Vou recortar, né? Recorta aqui. Não precisa ser com a tesoura de picotar, tá? Pode ser com a tesoura normal. Que eu tô com essa aqui mais perto aqui de mim.
Bichinho lá. Então, recortei, vou pegar aqui, vou desvirar aqui, ó, pelo meu buraquinho. Super rápido, tá? Vocês viram que eu risquei aqui, eu tô costurando aqui, então, meu, acho que você, em 10, 15 minutinhos você tá com esse porta-tesoura pronto, tá? Então, é muito simples, muito fácil e bonito, né? Como eu fiquei muito encantada aqui com essas estampas, ó, aí vocês vão passar bem bonitinho, tá? Se quiser, pode quiltar. Se quiser, pode passar uma costura em volta. Vocês vão ver o que que vocês preferem. Eu aqui não fiz, eu deixei sem nada, tá? Eu não quiltei, ó, deixei retinho. Simples, né? Sem ter que quiltar. Aqui vai fechar a mão, tá? Eu vou até colocar um alfinetezinho aqui pra lembrar que a gente vai fechar a mão depois, tá? E agora aqui, ó, é uma dobradura, ó. Você vai dobrar esse aqui, esse aqui e esse aqui, ó. Tá vendo? Ele tá pronto. Você pode optar por deixar um tecido por fora e outro por dentro, ou pode fazer o contrário, né? Ou dobra aqui, dobra aqui. E dobra aqui para deixar o ursinho aparecendo, certo? Então, um eu fiz cursinho para fora. Eu acho que eu nem tenho a linha na cor, mas assim, ó. Vocês dobraram aqui, certo? Ó, lembra que parece um sorvete, ó. Aí, eu vou passar uma costura aqui, ó. Tá? Eu venho e passo uma costura de fora a fora. Eu tô com uma linha ali, pink, então eu nem vou costurar, eu vou só alfinetar para mostrar para vocês. Aqui, eu vou costurar de fora a fora. Então, costurei. Aí, eu venho aqui, ó, certo? Vou costurar aqui agora, ó, costura aqui, ó. Ou posso até costurar a mão. E essa última costura aqui, normalmente eu faço a mão, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu costurei. Passei uma costura aqui. Ou melhor, deixa eu passar lá na máquina. Tá, independente da cor da linha, eu só vou passar pra mostrar pra vocês. Aí, eu tô com cores que não é aqui, mas só pra vocês visualizarem, tá? Vou passar aqui. Lógico, eu não passei ao ferro. Vamos passar o ferro, né? Costurou aqui, ó, lembrando que minha linha aqui não é dessa cor, tá? Venho aqui, vou tá bem passadinho, bem bonitinho. Pronto, ó. Tá costuradinho ali, ó, eu acerto bem a costura aqui, ó. E eu costuro por aqui, ó. Porque se eu costurar por aqui, eu não vou enxergar bem certinho onde vai pegar. Então, eu costuro pela parte de trás, ó. Eu faço a minha costura aqui. Vamos lá. Lembrando que vocês vão usar uma linha da cor do trabalho de vocês, né? E aqui, ó, certo? Essa peça aqui, ó, eu faço. Isso aqui eu faço à mão, tá? Aqui eu fiz à mão, ó, tá? Pontinhos invisíveis à mão. Pra deixar o meu porta-tesoura aqui bem bonitinho. E aqui eu fiz uma almofadinha. Eu usei 13 por 13, né? Cortei 13 por 13, costurei direito com direito, desvirei, enchi de plumante e fechei com os pontinhos. Então ficou esse joguinho aqui. Bem bonitinho para vocês fazerem aí essa semana para enfeitar o ateliêzinho de vocês, para fazer para vender. Vocês viram que é rápido, é pouco tecido, fica um trabalhinho legal. Pode quiltar, se não quiser quiltar, pode deixar assim. Aqui ainda você pode colocar um botãozinho, pode colocar um enfeitezinho, né? Então fica assim, você pode fazer um conjuntinho assim para presentear, para vender, tá bom? Muito obrigada, espero vocês na próxima dica.